hoje, galera, estamos com o vídeo episódio 6, episódio 6, Inazuma Eleven Blizzard. Vocês viram o episódio o vídeo como baixar Inazuma Eleven 2 Blizzard. E eu estou junto com o Biel. Ele não quer falar? Pronto, eu vou jogar uma partida. E aí, galerinha do YouTube, tranquilo? Aqui que eu falo, Blue Gamer. Bora aqui depois. Deixa eu segurar o celular. Mano, eles têm belo toque, gente. Edu vai pegar essa bola. Eles têm técnica de defesa. Pera, agora é com o Fubuki. Coitudo, não é muito TP, É merda, coitudo. Só sai aqui de casa quando vier pra casa. Pode vir avião, A gente vai perder. Não vamos perder. Chão de gelo. MLP mais. Meu cachorro é bem fofinho. Eu vou botar aqui. Aí eu vou cair. Caiu. Só falta mais um de XP pra Fubuki upar. Regiais. E continuando, vamos aqui. Não, essa batalha eu vou pular. Não. Não, isso não, eu não vou pular não. Toca pra mim, eu faço bola ilusão. Não, vou tentar driblar. São bom. Esqueci de passar. Toque meu. Vai ser. Eu vou dar um chute normal. Chegou do mesmo jeito, não. Se o goleiro tiver técnica, vai. Não, vai ser não, quer dizer. O goleiro não conseguiu. O goleiro é tão gordo que passou debaixo das pernas. 39, upou. Não, 19, mano. Quase que ele tá upando pro level Vou ver 20. alguma coisa. Vou ter que fazer isso. Vitória. Todo mundo precisa do FPS. FP. Não, eu vou pular essa parte, galera. Quando eu parar, eu já volto. Pronto, galera, já botei tudo, então vamos. E era eu que ia dizer essa fala. Eu participo de vídeo se eu não faço nada. E aqui tem o negócio de recarregar TP e FP. Fazer. Os caras falam alguma coisa, nada. Domina barra. O campinho. Acho que a gente vai contra o Colégio Kuguri. Não sei o que tô peidando, né? Minha boca. Ele não gosta de vídeo assim não, Biel. Mas eu tento tudo a sério.
disse que eu podia dançar break na série. Isso não é break? Certo, quer que eu dance agora? Não, mas foi tu que escreveu. Eu não. Ui, deixa de cagar. Eu sou o break manobral no vídeo, eu tô muito bom e eu sou sensual. Pá, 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 dá, mano. É a primeira vez com Resident Evil no paraíso. Paraíso, meio da Minecraft nas dimensões. Tem um monte de cocôzão. Daí eu levei. Aqui. Pula! Até acontecer algo sobrenatural. Ainda não sei se isso tudo é real. Na montanha russa para dentro de um portal. Que lugar estranho. Não sabe cantar o rap todo. Ei, digam de. Ó, para dentro de portal. Tem que cantar do começo. Bem-vindo ao É de Minecraft ou de Paraíso? Paraíso, eu tava Ah, cantando tá. os dois. Esqueci o começo. De portal. Ei, que lugar estranho, não sei pra onde vamos. Sinto o perigo a cada passo que nós damos. Isso é o grande desafio. Esse é o maior desafio que enfrentamos. Então vamos lutando com criaturas. Um dia lutando com criaturas, fazendo parecer como um filme de aventura. Ficaremos livres e prometemos juros. Que Tá com a flecha, espada e armadura. Rei, piratas, Bolidã, encontrando nossos mestres, chamado Doran. Não sei o que será amanhã. Minha força se renova a cada dia de manhã. Herobrine, vamos te dar uma lição com meu dragão. Rei, arco, fúria e explosão. Fazendo treinamento em outra dimensão. Olhando para a frente. vai começar uma partida. Esperando a trilha se mostra. Biel, se tu cantar de novo, eu vou te dar um soco e você vai parar. Se me dá um soco, eu vou dizer. E a gente já tem 9 inscritos, galera. Sejam mais inscritos aqui do canal. Authentic dos games. Cloyster. Nome de Pokémon, lendário. Raymond Formação. A formação da... A professora botou o Fubuki na frente da formação. The Finish. Por que tu não deixou ele? Deixa ele incomodar a Tsuya depois. A gente depois vai botar. Cadê o Kuguri? O Guri não vai, ele não é muito teimoso. E ele tem modo despertado. Ele tem modo traquinado. Então o Kuguri é muito bom, mano. É o modo traquinagem. Toca aqui, Sumeioka. Vai. Hipnose. Toca pra mim. Bola ilusão. Bola ilusão. Vai bater no cara, é por isso que eu nem vou nem arriscar. Chute forte. Sabia? Por que mirou aí? Aí é tudo. Toca pra Sumeioka. Eu vou tocar pra Sumeioka, que eu já perdi muito. Sumeioka. Esse é Sumeioka. Então faz isso, louco. Ele já vai correr, não precisa. Não tem como fazer nada. Eles têm plano de defesa. Esse é a técnica de Kazemaru. Quando ele aceita o meu plano de... Ah, vai dar errado, então eu não vou nem tocar pra ele. Tem Kido, sabia, atrás de tu. Sabia, mas eu quero ele. Que moça. Chuta.
Chuta, chuta. Ai, quase. Boa. Nice. E Drible e faz o gol. quanto isso? Bola, ilusão, Z2. Bora lá, galera. E a gente já vai começar fazendo um gol. Parece, né? Que eu sou forte. Twin Booster! Break! Eita, porra! Palavrão, meu Deus. Eu já sei o que vai passar. Melhor fazer isso. Ou o Atsuya. De novo, Kido. Bola, ilusão. V2. Eu preciso fazer um gol com o Someoka. Ele é o único que tem uma técnica muito forte. Ó, tem outra técnica, Dragon Tornado, só que igual a gente não tá. Tu tem o impacto do dragão. Rugido do dragão. A única coisa que faz gol nesse goleiro é o rugido do dragão. E o TP dele esgotou. Ah, pensei que agarrou. E tu? Também. Já vou deixar ele no modo Atsuya. Não precisa não. Essa parte ele não vai precisar. Mas o Book vira. Mas não vai precisar. Ai, eu tô endoidando agora. V1. Ela aprendeu. V2. Chão de gelo. V2. Se a pessoa usar muito essa... Não, nível 1 eu acho. Nível 1. Eu não sei. Fala aí nos comentários, galera, como é que se chama. Eu precisava virar Atsuya agora. Olha, interessante, interessante. Chapéu. Chapeuzinho mesmo. O goleiro conseguiu dar um... Ele se afastou muito rápido. Agora eu vou ter... Agora o segundo eu vou ter aqui. Vocês vão ver o meu poder. Aqui sou Meoka. Não acredito, eu me lembro dessa técnica. Shuninji. Toca só pra Fubuki não, Biel. Você quase nem toca pra aqui. Quem toca sou eu. É porque ele só toca pra Someoka. Agora eu tô lascado. Tô cagado, tô lascado, tô fodido. Tem que tocar assim mesmo. O que eu faço? Com técnica. Você não vão superar. Você tocou atrás. Eles... Você ia trocar pro amigo dele. Ah, mano, eu tô sem TP. Tome gnose. Corre, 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 corre. Usa sua bola ilusão. E continue. Illusion Ball. Bola ilusão. Esse cara tem técnica, eu acho. Ou não. Agora vai ser o gol de Gnose, mas a técnica dele é fraquinha. E aí tá sem TP o goleiro. Por que tu vai usar técnica?
Ah, usa. Spinning. Chute. E se ele tiver uma técnica só de um TP? Chute. Sei lá. Queria que pudesse ir online, mano. E aí E tem contra como? tu, eu ia... E tem como? Tem, mas tem que ter players. Eu vou ir contra tu, isso. Mas a net tem que ser boa. E a nossa net, não é boa? Olha o furão que eu levei na perna. E agora o furão que eu levei na perna. Ferida. A gente tá gravando, Chico Bento. Vai, Chico Bento. Bora continuar. Chute com técnica. Vendaval eterno. Boa, Nerf. 3-0. A vitória já tá garantida. Se deixar. Ainda Então agora eu não preciso mais do modo assim. Menu. A gente nem tem. Acabou aquele símbolo azul. Ele vai deitar até 5 horas. Entendi. Liga tudo. Plat. Meu brother. Mira. Senhora Ribeiro. Biel, vem. Ah, torre. Ah, torre. Tu consegue fazer mais outra torre. Vai, Igor. Perca a sua confiança. 3. Perdeu a sua confiança. Sumeuca. Tava pensando aqui. Ele tá com TP. Ainda tem TP pra fazer o impacto do dragão. Eu acho. Deixa eu ver. Ah, tem não. O book. Essa técnica de aranha. A pessoa fica paralisada. Para. Vamos usar tudo. Agora o Fubuki vai entrar no nosso. Que Fubuki, mano? Foguri. Vai entrar no nosso roteiro. Já sei o nome do episódio. No, o título. Ninguém ganhou técnica. Galera, tá lixo esse jogo. Tô brincando. É muita memória. Vou ter que desinstalar o 2 pra baixar o 3, baixar o 4, pra baixar o 5, pra baixar Quem o disse? 6. Vou assistir um pouco. Continuar. Já tá bom, Rafa. Vou parar o episódio quando o Koguri entrar.
Vou continuar. Kuguri, kuguri. Megdon Head. Vou continuar. Não, galera. Mas bom, galera. Quem gostou desse vídeo, se inscreve no canal. Like é muito importante. E tchau.